sun, searching for a longer day. Every day. Parece andar os meninos asiados. Espero que tenham gostado do vídeo. Que batota. Acabaram o jogo sem dizer ninguém marca um gol, acaba. Parece aqueles miúdos. Ah, a bola é minha, só joga quem eu quero. Malta, já estou a ir para casa. Estou bem cansado. Já não estava. Já não estou habituado a este ritmo, sou sincero. E agora vou para casa. Vou meter um novo vídeo da NBA. Hoje é quarta-feira. Este vídeo deve sair na sexta ou no sábado, ok? Espero que vocês tenham gostado, foi um vídeo diferente, ok? Fiquem bem, joguem muito, não se esqueçam de deixar o vosso likezinho, ok? E tchau!